Aí, começou? Vai. Pedi o quê, cara? Mano, quem foi entrar na live aí? Porra, isso daqui. Tem uma completa já. Chama nós, Joe. Ranqueada, ranqueada. Então, tô. Bora. Você foi. Sua batalha, seu estilo.
Meu Deus do céu, doido com baixo. Separa, já pega aí a torre, ó. Toma cuidado, tem um do atrás. Oi? Tá onde ele? Não estão ainda aqui. Oi, calma aí, tudo sob controle.